Pronto, agora acho que já entrou todo mundo, né? Beleza. Então vamos lá, gente. A mirtazapina, ela é um medicamento de ação antidepressiva, né? Tá dentro da classe dos antidepressivos. Ele tem uma ação dupla, noradrenérgica e serotoninérgica, mas não está dentro daquela classificação de duais, né, inibidores seletivos de captação de serotonina e noradrenalina, porque ele não é seletivo. Ele tem uma ação em vários receptores, né? Ele tem uma interação um tanto distinto. Ele é um antagonista de autorreceptores alfa-2 noradrenérgicos pré-sinápticos, dos alfa-2 heteroreceptores serotoninérgicos. Além de ter uma ação antagonista sobre alguns receptores específicos de serotonina, como 5-HT2A, 5-HT2C, 5-HT3 e de histamina, né? O que explica a ação hipnótica dela, né? De causar sono. Uma ação antihistamínica causa sono. O bloqueio dos receptores 5-HT2A e 5-HT2C produz menos efeitos colaterais sexuais e menos insônia, né? Que é uma queixa comum dos medicamentos, dos inibidores seletivos de recaptação de serotonina e dos duais, né? Essa questão sexual, alguns trazendo insônia, como a fluoxetina e tal. É característica de não causar essas disfunções. O bloqueio de 5-HT3 leva a menos efeitos colaterais gastrointestinais, então, aqueles pacientes que queixam muito de enjoo, náuseas, ao uso da medicação ou a mirtazapina, a tendência é que isso não ocorra, certo? E o bloqueio dos receptores H1 alivia a insônia e a ansiedade, certo? Combinação com as propriedades antagonistas de 5-HT2C pode causar ganho de peso. Pode aí foi generoso no livro, né? Causa mesmo grande peso. Mirtazapina é um dos medicamentos que mais causam peso, aumento de peso dentro da psiquiatria, né? Ele tem uma característica que é importante e interessante que eu já comentei com alguns de vocês nos estágios, né? Em doses mais sedativo. Em doses mais altas, ele tem um efeito mais ativador. Por quê? Em doses mais baixas, a recaptação de noradrenalina não é tão grande assim. E aí prevalece os efeitos sobre antihistamínicos, né? E aí, à medida que a dose aumenta, a ação na noradrenalina aumenta e isso sobrepõe aos efeitos de sonolência causado ali nos receptores de bloqueadores de histamina, certo? Então, a mirtazapina é o referência, o Remeron. Por vezes vocês já viram a gente passar lá no ambulatório com o nome de Razapina, que é um similar, com uma qualidade boa e um custo mais acessível para os pacientes, né? E a dose vai de 15 a 60 miligramas, sendo que 15, 30 tem um potencial maior de causar sono e ansiolítico, enquanto 60 tem uma não tem tanta ação assim em causar sono e tem uma ação maior antidepressiva. Beleza. Trazodona é um outro medicamento, vocês não veem a gente usando tanto ali no ambulatório por conta do custo dele, né? Mas é um ótimo medicamento, é um antagonista, inibidor da recaptação de serotonina e de um modo mais completo, ele age como antagonista 2A e 2C inibindo a recaptação de serotonina. Ele atua como se fosse dois fármacos em uma só molécula. A ação dele vai depender de acordo com a dose e com a apresentação, a formulação. Se ele é de liberação imediata ou se ele é de liberação lenta, certo? As doses de trazodona menores, aquelas que têm uma ação efetiva antidepressiva, são usadas para o tratamento da insônia. Então, geralmente, doses de 50, 100, até no máximo 150 miligramas, tem
uma intenção de tratamento maior relacionada à insônia, certo? Para se ter uma ação antidepressiva, precisa ser uma dose maior do que 150 miligramas. Para que o paciente tolere essa dose maior do que 150 miligramas, é ideal que seja usado o medicamento de liberação lenta, para assim diminuir efeitos colaterais, né? Uma outra coisa importante é que ele também não está associado à disfunção sexual, então até agora que a gente viu que não causa disfunção sexual. Bupropiona, que a gente já falou sobre ele, não causa disfunção sexual. Mirtazapina, não causa disfunção sexual. Trazodona, não causa disfunção sexual. Esses são mais certeza de que não vão causar. Que tem um índice baixo de disfunção sexual. Desvenlafaxina, fluvoxamina. Tem mais gente pedindo para entrar aqui. Pronto. Então, a fluvoxamina e a desvenlafaxina têm uma chance menor também de causar disfunção sexual, né? Ela não tem, aqui no Brasil a gente não tem o costume de usar ela em doses altas com essa ação antidepressiva, né? Por conta da meia-vida curta, o que precisa de várias administrações ao longo do dia. Então, por isso que eu disse, quando for usar uma dose maior do que 150 miligramas, optar pelo de liberação lenta, mas mesmo assim ainda fica um pouco complicado de se manter o uso, né? A formulação de liberação imediata tem início rápido e curta duração, enquanto é administrada em baixas doses tem ação hipnótica, e a gente só usa na hora de deitar. Quando é dose alta, a gente usa mais à noite, mas por vezes tem que dar durante o dia também, né? É, como já foi dito, em doses baixas ele é um bom hipnótico, mas não tem ação antidepressiva. A marca se chama Donaren. O Donaren Retard é o de liberação lenta e o Donaren comum, não tem nada escrito depois, é o de liberação imediata. As apresentações do Donaren comum de liberação imediata são de 50 e de 100 miligramas. Do Donaren Retard só tem de 150 miligramas. E aí funciona mais ou menos dessa maneira a nossa intenção aqui. Então, como eu disse, até 150 miligramas. Vamos autorizar mais um cidadão aqui. Pronto. Até 150 miligramas, a ação é hipnótica, certo? Então, esse aqui é de liberação imediata, ó, 50 miligramas, o paciente toma por volta das 11h30 da noite, tem um pico de ação rápido e logo acaba ao longo do dia, né? Pensando que aqui já é 8 horas da manhã. 75, 100, até 150 miligramas tem um pico maior de ação, causando sono, né? E que vai durar ao longo de toda a noite. Quando a gente usa o de liberação lenta, o XR, ao deitar, ele tende a ter uma ação ao longo de todo o dia, né? Mas vocês viram que eu comentei que, por vezes, a gente tem que usar quando é dose mais alta, próximo de 600 miligramas por aí. Por vezes, a gente tem que usar uma dose maior à noite e uma dose menor durante o dia, porque ao longo do dia essa concentração também vai caindo, né? Então, por vezes, a gente usa lá 300 miligramas à noite e 150 pela manhã, né? Mas é um medicamento de difícil manutenção antidepressiva, como eu já disse. A ação dele é mais como potencializadora e mais com intenção de causar sono, né? Com intenção hipnótica. Um dos motivos é que o principal efeito colateral dele é hipotensão postural, né? Então, fica complicado os pacientes aderirem ao tratamento, com essa medicação, ao tratamento antidepressivo. Como hipnótico, os pacientes aderem bem, porque não engorda, não causa outros efeitos colaterais. Beleza. E a vortioxetina é, hoje, o antidepressivo, ansiolítico, mais moderno. O último a ter entrado no mercado, né? E mais um cidadão pedindo para entrar. Certo. Vortioxetina foi o último antidepressivo a entrar no mercado, né? Entrou recentemente, ainda não tem similar, não tem genérico, não tem nada.
para baratear o custo. Só tem o Brintellix, que é a referência, né? E por isso tem um custo bem salgado, dificilmente a gente vê algum paciente usando, né? Ele atua por meio de 3 modos, ele combinando 5 ações farmacológicas. O modo de bloqueio na recaptação de serotonina, no CERT, modo de receptor associado a proteínas G, né, dando um agonismo parcial de 5-HT1A e 5-HT1B e D, e um antagonismo 5-HT7. E um modo de canal iônico no antagonismo 5-HT3. Então, você vê que ele é bem seletivo, ele é bem específico em alguns receptores de serotonina que a indústria farmacêutica já identificou como mais relacionados à depressão e que causam menos efeitos colaterais nele, né? Ele aumenta a liberação de 5 neurotransmissores diferentes, não tendo apenas ação tríplice monaminérgica, né, da serotonina, noradrenalina e dopamina, mas também atua na liberação de acetilcolina e histamina. Ou seja, quando o antihistamínico dá sono, o medicamento que libera a histamina tira o sono, deixa mais ativo, né? E a acetilcolina tem as propriedades cognitivas. Então, é um medicamento que promete muita coisa, né? A gente ainda não tem um tempo longo de uso, muitos estudos em cima, mas a promessa é de que funcione muito bem. E, realmente, os poucos pacientes que eu vejo usando não têm efeitos colaterais, praticamente. É outro que não gera disfunção sexual. Tem uma boa aderência à medicação, uma vez que uma dose única diária é suficiente para tomar ao longo do dia todo. E não tem alterações também com relação a peso. Então, é muito bem tolerado. Ok, passamos então dos antidepressivos para os antipsicóticos, que são muito interessantes também e até um pouco mais fáceis de entender, né? Porque antidepressivo chega uma certa hora que vira uma salada de remédio na cabeça. Enquanto o antidepressivo ele vai lá agindo na serotonina, dopamina, noradrenalina, acetilcolina, esse aqui, o antipsicótico, a ação principal dele é na dopamina, né? Receptores D2 de dopamina. Sobre a denominação, existem várias denominações para antipsicóticos. Falando primeiro de antipsicóticos típicos, são aqueles que também são chamados de antipsicóticos convencionais, clássicos, típicos ou de primeira geração. Foram aqueles que foram descobertos primeiramente com pioneirismo lá na década de 50, né? Quando foi constatado que um fármaco com propriedades antihistamínicas, a clorpromazina, que vocês veem até hoje sendo usado no SUS, né? Surtiu efeitos antipsicóticos quando foi testado em pacientes esquizofrênicos, ou seja, mirou no coelho e acertou no gato, né? Mas a partir daí foi se descobrindo várias outras medicações, né? No início desse processo de teste, observei que a clorpromazina e outros agentes antipsicóticos causavam todos esses de primeira geração, uma neurolepsia, né? Que é uma forma extrema de alentecimento ou ausência dos movimentos motores, bem como indiferença comportamental em animais de laboratório, né? Inicialmente, os antipsicóticos originais foram descobertos, em grande parte, por sua capacidade de produzir esse efeito em animais de laboratório. Por conta desse motivo, também recebeu o nome de neuroléptico, certo? O equivalente da neurolepsia nos seres humanos, que pode ser causado por esses antipsicóticos de primeira geração, é o retardo psicomotor, tranquilização emocional e indiferença afetiva que ocorre ao uso prolongado dessa classe medicamentosa, né? Se bem que a própria esquizofrenia, de acordo com a sua evolução, né, da patologia, já tende a causar um embotamento afetivo, uma indiferença afetiva, não só causada pela medicação, certo? Então, os antipsicóticos típicos têm uma propriedade essencial de todos esses neurolépticos, que é a capacidade de bloquear os receptores de dopamina no receptor específico D2, certo? E essa ação
demonstrou ser responsável não apenas pela eficácia antipsicótica, dos antipsicóticos convencionais, que são dessa classe, mas também pela maioria dos seus efeitos colaterais indesejáveis, como a neurolepsia. E por que que isso acontece? Porque esses receptores, eles estão presentes... Deixa eu ver se tem algum desenho. Por aqui mesmo. Eles estão presentes em quatro principais vias: mesolímbica, mesocortical, nigroestriatal e túbero infundibular. Quando esse bloqueador de receptor de dopamina D2, esse bloqueio acontece na via mesolímbica, isso é responsável por controlar os efeitos positivos da esquizofrenia. Então, alucinações auditivas, delírios, agitação psicomotora, isso tudo, esses que são chamados sintomas positivos, são causados pelo aumento da dopamina nessa via mesolímbica. O medicamento vai lá, age ali, diminui os sintomas positivos. A via mesocortical está mais relacionada aos sintomas negativos, embotamento afetivo, a cognição mais lenta, memória mais lentificada, raciocínio lentificado. E aí a ação da dopamina já causa essas alterações, certo? A medicação vai lá, essa especificamente, né, dessa classe de típicos, e pode vir a piorar essa lentificação psicomotora. Quando esse bloqueio ocorre na via nigroestriatal, isso está correlacionado a tremores, nigro, substância negra do mesencéfalo. Se vocês lembrarem lá dessa área de neuroanatomia, a área também está correlacionada ao Parkinson, né? Então, pacientes com tremores por conta da medicação, é pela atuação da medicação nessa via. E a via túbero infundibular é aquela via que vai da hipófise até o hipotálamo, é responsável pelo aumento da prolactina, certo? Esses são os principais efeitos colaterais indesejáveis da medicação, né? Aqui é uma ilustração de como a medicação age, né? Inibindo os sintomas positivos, dando aqui como exemplo a via mesolímbica, certo? Isso inibe os sintomas positivos. Mas e aí temos um problema. A maioria desses antipsicóticos típicos, a maioria não, todos os antipsicóticos típicos, têm um espaço ótimo para tratamento, que fica entre o limiar para efeitos colaterais e o limiar para efeito antipsicótico, muito curto, muito pequeno. Esse espaço aqui, que vai desde da ocupação de 80% dos receptores de dopamina D2 até uma ocupação maior que gera efeitos colaterais. Tem mais gente pedindo para entrar aqui. Pronto. Esse espaço é muito curto dentro dessa classe medicamentosa. Então, nos antipsicóticos típicos de primeira geração, a dose necessária para tratamento, para efeito antipsicótico, fica muito próximo da dose necessária para gerar efeitos colaterais. Isso dificulta muito a manutenção do, né? Então, os principais efeitos colaterais, como nós já dissemos, a neurolepsia, né? Os receptores D2 no sistema dopaminérgico mesolímbico, mediando não apenas sintomas positivos da psicose, mas também o sistema de recompensa normal do cérebro. O núcleo accumbens é amplamente considerado como o centro do prazer do cérebro. Se esses receptores D2 forem estimulados em algumas partes da via mesolímbica, isso pode levar à experiência do prazer, né? E assim como a gente bloqueia esses receptores, isso pode não só reduzir os sintomas positivos da esquizofrenia, mas também os mecanismos de recompensa, né? Desse modo, os pacientes tendem a ficar mais apáticos, com anedonia, falta de motivação e de interesse, de alegria nas interações sociais. Um estado que se assemelha muito aos sintomas negativos da esquizofrenia, como eu já disse, né? Então, esses sintomas o paciente vai apresentar com a evolução da patologia usando ou não a medicação. Então, o custo-benefício em se usar a medicação, ele é justificável, certo? Outros sintomas, que são os sintomas extrapiramidais e de cinesia tardia, a gente já falou que estão associados ao bloqueio na via nigroestriatal, né? E da prolactina,
na via tubero-infundibular, né, que gera galactorreia e pode gerar também amenorreia pelo aumento dessa prolactina. Depois eu vou passar esse slide para vocês, se vocês quiserem ler com calma aqui. Certo. Outros efeitos colaterais indesejáveis, além daqueles relacionados ao bloqueio dos receptores D2, são boca seca, visão turva, constipação intestinal, embotamento cognitivo, devido às propriedades bloqueadoras colinérgicas e muscarínicas. Então, tudo isso aqui é lentificação de musculatura lisa, ao final das contas, né? E o retardo cognitivo, bloqueio colinérgico. Devido ao bloqueio dos receptores de histamina, GA1 pode causar ganho de peso e sonolência. E com o bloqueio dos receptores alfa-1-adrenérgicos, pode surgir efeitos colaterais cardiovasculares, como hipotensão ortostática e sonolência, certo? Então, sobre aquele desenho da molécula que a gente já tinha conversado antes, o principal ação, bloqueio D2, mas também tem ação muscarínica, histamínica e alfa-1-adrenérgico. Os antipsicóticos típicos convencionais diferem quanto à capacidade de bloquear os diversos receptores. Por exemplo, o Aldol tem relativamente pouca atividade de ligação anticolinérgica ou antihistamínica, enquanto comparado à clorpromazina, tem uma potente ação anticolinérgica e antihistamínica. Ou seja, a clorpromazina vai ser muito mais sedativa e vai gerar muito mais alterações cognitivas quando comparada ao Aldol. No final das contas, entre os antipsicóticos típicos, que são os de primeira geração, os que foram descobertos inicialmente, quais que a gente mais usa hoje em dia? Aldol. Aldol, como vocês mais vão ver no dia a dia. A clorpromazina e a levomepromazina, por vezes vocês vão ver elas serem usadas, porém com dose baixa, 25, 50, 100 miligramas. E qual a intenção de se usar um antipsicótico típico nessa dose baixa? Explorar o efeito colateral. Sono, né? Por vezes, idoso que tem dificuldade de dormir, a levomepromazina, que é o Nalzene, a gente tem opção em gotas, a gente pode titular a dose ali facinho com algumas gotinhas para o idoso, causando uma sonolência sem gerar tantos efeitos colaterais por ser uma dose bem baixinha, né? Para a gente tentar desmamar um benzodiazepínico, a gente pode ter esse artifício também de usar a levomepromazina em gotas ou a clorpromazina em dose baixa. Certo? A gente tem outros medicamentos também para usar, e se o paciente tiver condição de usar esses outros que são melhores, a gente usa. Mas se não tiver condição, tiver isso aí no SUS, a gente vai usar, né? Perdão. E um que vocês veem a gente usando muito é o Aldol decanoato, né? De depósito. Medicação injetável de depósito, no Brasil, temos o Aldol, Clopexol e o Invega. Invega Sustenna, que é o paliperidone, a gente é o próximo tópico aqui dos antipsicóticos mais modernos. De fácil acesso financeiro, Aldol e Clopixol. No SUS, o que a gente tem é o Aldol decanoato. É o que a gente mais usa, tá? O Clopixol, às vezes tem no SUS, mas também não tem uma potência tão boa quanto o Aldol. Então, vocês vão ver lá a gente usando muito o Aldol decanoato para aqueles pacientes que não aderem ao tratamento, né? A dose máxima é de 200 miligramas ao mês. Cada ampola 20,50, então 4 ampolas ao mês de dose máxima. Ok? E a gente pode dar um intervalo aí de até 30 dias, dependendo do metabolismo do paciente. Então, se a gente prefere dar a cada 15 dias, a cada 21 dias, isso vai depender da resposta que a gente vê do metabolismo do paciente. Se tiver um metabolismo muito acelerado, eliminar em menos de um mês, a gente faz com intervalos mais curtos, espaça a dose, divide as 4 ampolas em duas e duas. Se ele tem um metabolismo mais lento, então uma absorção mais lenta, você pode fazer as 4 ampolas uma vez por mês só e vai ter ação ao longo do mês todo. Certo. Passando agora, então, dos antipsicóticos típicos, mais antigos, para os atípicos, né? O nome. Eita lasqueira, sai corona. É um nome que eu não gosto muito, esse nome atípico, eu prefiro usar segunda geração, dá uma ideia mais moderna, né? Atípico.
a ideia de que ele é mais estranho. Mas esse nome vem do seguinte: essa classe medicamentosa tem esse perfil de ação antipsicótica iguais sobre os sintomas positivos da esquizofrenia, né? Porém, com poucos sintomas extrapiramidais e menos hiperprolactinemia, comparados aos de primeira geração, certo? Também são denominados de segunda geração. E do ponto de vista farmacológico, os antipsicóticos atípicos atuais têm como característica serem também antagonistas da serotonina junto com a dopamina, né? Então, esse antagonismo simultâneo dos receptores de serotonina e 5-HT2A, que acompanha o antagonismo dos receptores D2 de dopamina, é o que confere ao antipsicótico atípico essa diferença. A gente vê que o convencional só ação do D2 e o atípico D2 e 5-HT2A. Ah, mas o que que diferencia? Eita, tá difícil. Por que que a atuação de um receptor de serotonina vai alterar os efeitos colaterais de um antipsicótico de segunda geração para um antipsicótico de primeira geração? O que acontece é o seguinte: esses receptores 5-HT2A, eles atuam como freios sobre a liberação de dopamina no estriado, né? E essa estimulação dos receptores 5-HT2A nos neurônios piramidais corticais para serotonina bloqueia hipoteticamente a liberação de dopamina corrente abaixo ali no estriado, né? E essa ação é produzida pela estimulação da liberação de glutamato no tronco encefálico, que desencadeia a liberação do GABA, que é inibitório, né? Assim, a liberação de dopamina nos neurônios do corpo estriado fica inibida, diminuindo assim os efeitos extrapiramidais, né? Então, esse antagonismo 5-HT2A corta o cabo do freio da dopamina, por assim dizer, né? E o antagonismo do 5-HT2A nos neurônios piramidais corticais, para um antipsicótico atípico, interfere na ação da serotonina como freio à liberação de dopamina por meio do seu receptor 5-HT2A. Desse modo, o antagonismo de 5-HT2A no córtex estimula a liberação de dopamina corrente abaixo no estriado. Sendo assim, vai bloquear a dopamina em todos que a gente falou de novo: mesolímbico, mesocortical, nível estriatal, que é o que está sendo referido aqui nesse slide, nessa área. Porém, esse bloqueio lá na parte neuroestriatal vai estar competindo com o aumento da liberação da dopamina causada por esse receptor 5-HT2A. E nessa competição, acaba que a dopamina ali acaba por ter a sua ação mantida, né? Não causando assim os efeitos colaterais de tremores, os efeitos parkinsonianos, vamos dizer assim, extrapiramidais. Certo? E na hiperprolactinemia, como que esses receptores reduzem a hiperprolactinemia? Bom, a serotonina e a dopamina desempenham papéis antagônicos na secreção de prolactina ali pela hipófise. Enquanto a dopamina inibe a liberação de prolactina ao estimular os receptores D2, a serotonina promove a liberação de prolactina ao estimular os receptores 5-HT2A. Quando a gente usa algum medicamento que só vai travar o D2, que era o freio da liberação de prolactina, vai ter muita liberação de prolactina pelo aumento da serotonina aqui nessa outra via 5-HT2A. Você bloqueando os dois, acabou esse problema, certo? Na prática, teoricamente, todos os antipsicóticos atípicos deveriam reduzir essa secreção de prolactina. A gente sabe que uns mais, outros menos. A quetiapina é o mais eficaz nesse quesito da prolactina. Então, se um paciente está com hiperprolactinemia, galactorreia, aminorreia, saindo leitinho, fazendo bolo com leite e temos esses efeitos colaterais incômodos, o que a gente faz é trocar esse antipsicótico, de preferência para a quetiapina, que é o que mais vai reduzir a produção de prolactina.
Dentre os atípicos, dentre esses de segunda geração, a risperidona é o que mais faz aumentar a prolactina. Então, a risperidona é o que mais tem uma ação semelhante à de antipsicóticos de primeira geração, certo? Talvez por isso seja o que é mais em conta financeiramente, seja o que tem no SUS, né? Tem uma ação ótima, mas vocês vão ver que aquele desenho da dose necessária para tratamento e a dose necessária para efeito colateral, a da risperidona fica ali muito parecido com os de primeira geração, né? Bom, é o que a gente falou aqui sobre a janela, né? A janela terapêutica do de primeira geração, uma janela terapêutica curta, e do de segunda geração, a dose de concentração plasmática para ocupar os 80% dos receptores fica com uma janela muito maior nos antipsicóticos atípicos. Acontece que da risperidona é uma curva um pouco mais reta aqui. Então, a dose da risperidona, quanto maior, mais próximo da dose máxima, ela passa a ter um efeito muito semelhante ao do Aldol, certo? Ok. Existem vários antipsicóticos atípicos e esse faz sentido a gente conversar mais detalhadamente sobre eles. Por quê? Como eu disse, vocês vão ver o de uso de antipsicótico típico de primeira geração, Aldol. Para ação antipsicótica, Aldol. Quando vocês verem clorpromazina ou levopromazina, provavelmente vai ser para causar sono e não tanto buscando aí uma ação antipsicótica. Mas nos atípicos, vocês vão ver vários sendo usados. Seria interessante saber as características de cada um, porque não existe dois antipsicóticos atípicos que têm o mesmo perfil farmacológico de ligação. Eles podem ter perfis semelhantes. E o interessante é que essa semelhança favorece a gente pelo nome, facilita com o nome dele a gente saber. A gente vai pegar alguns macetes aqui para criar essa ideia. Então, o antagonista parcial de 5-HT1A também pode tornar um antipsicótico atípico. Os receptores de 5-HT1A pós-sinápticos no córtex pré-frontal e os de 5-HT1A pré-sinápticos na RAF também são aceleradores da liberação de dopamina no estriado. Então, não só 5-HT2C, como foi falado anteriormente. Então, aqui é um desenho estrutural geral de uma molécula de antipsicótico atípico, né? Ação principal no D2 e no 5-HT2, mas vários deles têm algumas características acessórias que nós vamos falar aqui, né? Eles podem ter, junto com essa ação no D2 e na serotonina, ações anti-histamínicas potentes, né? Clozapina, quetiapina, olanzapina, guardem esses três que terminam com pina. Iloperidona, pode até esquecer porque não tem no Brasil, mas estava no livro, eu coloquei aqui. Então, todos esses terminam com pina, são antagonistas da histamina, mais potentes do que antagonistas de dopamina, causando assim maior sedação do que outros antipsicóticos também de segunda geração, né? Todos os outros psicóticos apresentam potência moderada com relação à sedação, exceto a lurasidona, que praticamente não se liga a receptores H1. Então, dos antipsicóticos de segunda geração, aqueles que terminam com pina, clozapina, quetiapina, olanzapina, causam mais sono. Tudo que bloqueia histamina também aumenta o peso. Então, são os que mais engordam e os que mais causam sono. Então, se eu tenho um paciente desnutrido, pouca alimentação, com insônia, uma medicação dessa tende a ser muito, muito eficaz, tende a ser cair como uma luva ali para o paciente, né? Medicações com ações anticolinérgicas potentes. Apenas os antipsicóticos pina, que são os que a gente acabou de falar, exibem alta potência para receptores muscarínicos, lentificando a musculatura lisa, certo? Sobre as ações cardiometabólicas, que são um dos principais efeitos colaterais dos antipsicóticos, são os efeitos colaterais cardiometabólicos, né? Então, embora todos os antipsicóticos atípicos compartilhem de uma advertência como uma classe de antipsicóticos que causam ganho de peso, risco de ganho de peso, risco de obesidade, dislipidemia, diabetes, doença cardiovascular,
e até mesmo a morte prematura, está lá em bula, né, tem um espectro diferente de risco, desse risco cardiometabólico, entre eles. Se os que terminam com pina são aqueles que mais engordam, então faz sentido que sejam os que têm um risco metabólico alto, clozapina, olanzapina. A quetiapina também está lá no final pina, né, no sufixo pina. Porém, o risco metabólico dele não é alto, é moderado. Assim como da risperidona, paliperidona e da iloperidona. Né? Mas, como eu disse, no tempo aqui, não vamos nos preocupar com ela. Risco metabólico baixo. Ziprasidona, aribiprazol, lurasidona. É o que tem no Brasil. O brexpiprazol foi lançado agora, mas ainda não sabe... Não se tem certeza sobre o risco metabólico dele. Então, aribiprazol, lurasidona, esses têm um risco metabólico baixo, certo? Então, falando especificamente sobre cada um, a clozapina foi o primeiro antipsicótico a ser reconhecido como atípico, ou seja, desses modernos, né? Caracteriza-se por não provocar discinesia tardia, que é aquela movimentação orofacial, linguística, né? Ou de musculatura cervical, certo? E pode até diminuir as da discinesia tardia naqueles pacientes que já têm um problema instalado, tipo Zoldol, muitos anos, desenvolveu discinesia tardia, a gente troca o Zoldol pela clozapina, essa discinesia tende a diminuir, certo? É considerada a clozapina a droga padrão ouro, né, na esquizofrenia, é um antipsicótico padrão ouro, mas como eu já falei várias vezes com vocês, não é porque é o padrão ouro que é o mais usado, né? Padrão ouro quer dizer que é o mais eficaz, mas tem os seus efeitos colaterais importantes que o impedem de ser usado assim, discriminadamente, né? Ele se destaca no tratamento da agressão e da violência em pacientes psicóticos, inclusive autoagressão, risco de suicídio, né? É o único antipsicótico que reduz o risco de suicídio na esquizofrenia, certo? Ele não é amplamente usado assim, ele é guardado como... Quando a gente tenta dois antipsicóticos, a gente vai falar disso na aula de esquizofrenia, de psicose. Tentamos primeiro dois antipsicóticos atípicos até a dose máxima, não funcionou. O terceiro é a clozapina, quer dizer que a paciente tem uma esquizofrenia refratária. Então, a clozapina é guardada para aqueles casos refratários da esquizofrenia. E por quê? Por conta desses efeitos colaterais, que são efeitos colaterais graves, né? A granulocitose, né, o risco de 0,5% a 2% dos casos de se envolver a granulocitose. A gente começa com uma dose baixa de 25 miligramas, vai escalonando a cada 3, 4 dias, vai fazendo hemograma semanal para acompanhar esse risco de granulocitose. Começou a baixar o leucócito até um certo limiar ali, a gente para o tratamento. Ele aumenta também o risco de convulsão, principalmente quando usado em doses altas. Então, a gente já viu aqui dois medicamentos em psiquiatria que diminuem o limiar convulsivo, bupropiona entre os ansiolíticos e antidepressivos e a clozapina. Se for ver bupropiona e clozapina, comparar um com o outro, são classes distintas, mas o risco de convulsão da clozapina é maior do que o risco de convulsão da bupropiona, certo? Mas os dois, se o paciente tem histórico de convulsão, é contraindicado usar. Ela pode ser muito sedativa, pode causar uma salivação excessiva, tem um risco maior de miocardite, né? Isso e também está associado a um maior ganho de peso e possivelmente maior risco cardiometabólico entre todos os antipsicóticos, como a gente já disse, clozapina e olanzapina são os que têm maior risco metabólico. Os mecanismos relacionados com a capacidade da clozapina de causar granulocitose, miocardite e convulsões ainda não são totalmente esclarecidos, né? Embora esse ganho de peso possa estar associado com o bloqueio de receptores de histamina e serotonina 5-HT2C, provavelmente essa sedação está ligada a maior potência no antagonismo de receptores muscarínicos, histamínicos e alfa-adrenérgicos. O acentuado bloqueio muscarínico também pode causar a salivação excessiva, particularmente em doses mais altas. Também causa constipação intestinal grave, resulta até mesmo em obstrução intestinal em consequência de ilho paralítico.
Eu acho que foram alguns de vocês que viram a gente passar lactulona. Não sei se foi vocês ou vocês estão. Passar lactulona para o paciente em uso de clozapina. Acontece o seguinte: o paciente chegou na clozapina e nenhum outro antipsicótico funcionou. E ele está ali tendo uma boa resposta com relação aos delírios, aos sintomas psicóticos. Deu esse efeito colateral de lentificação gastrointestinal. A gente associa essa lactulona para tentar ajudar ali a não gerar uma obstrução intestinal e um hílio paralítico, né? Vai tudo no custo-benefício, né? Devido a esses riscos, desses efeitos colaterais que não são nada agradáveis, né? Ele não é considerado um tratamento de primeira linha, porém, ele é usado quando os outros antipsicóticos falham. Deu bizil, chama clozapina. Olanzapina. Olanzapina tem uma característica muito bacana. Quando a gente pensa, putz, os que têm esse sufixo pina têm características semelhantes. A clozapina é o que tem maior tem efeito cardiometabólico, junto com a olanzapina. Então, essa olanzapina também deve ser um raio, deve ser perigosa demais, com muitos efeitos colaterais. Não. É um dos antipsicóticos de segunda geração mais seguros, né? Tanto é que é um dos preconizados aí nos idosos, por a gente ter muita segurança em doses elevadas, com baixo risco de intoxicação, né? Então, a olanzapina carece das propriedades sedativas extremas da clozapina, né? Mas pode ser um pouco mais sedativo em alguns pacientes, por apresentar propriedades antagonistas nos receptores muscarínicos M1, histamínicos e alfa-adrenérgicos. Em geral, não causa síndrome extrapiramidal, tremores, não apenas em doses antipsicóticas moderadas, mas mesmo em doses antipsicóticas mais altas. Não costuma elevar os níveis de prolactina com tratamento prolongado. Está, sim, associado a um ganho de peso, né? Talvez com essas propriedades antihistamínicas. Está entre os antipsicóticos maior que o risco cardiometabólico, como a gente já falou. É um dos que mais engorda. Porém, ele melhora o humor não só na esquizofrenia, mas também no transtorno bipolar e na depressão resistente ao tratamento. Então, você vê uma das combinações ótimas para tratamento de bipolar. Em fase depressiva, é a combinação de olanzapina e fluoxetina. Pelas próprias capacidades de melhora do humor da olanzapina, né? Então, na prática, ela tende a ser usada na maioria dos pacientes em doses mais altas, maiores do que 15 miligramas ao dia, né? E mais altas até naquilo que é aprovado para comercialização. Se você for ver na bula, tá lá até 20 miligramas, certo? Porém, é fácil você ver pacientes aí usando 30, 40 miligramas e sem efeitos colaterais, né? Isso porque se observa sim uma maior eficácia com doses mais altas e por ser um medicamento bem seguro, a gente usa essas doses mais altas, certo? Ok, e a quetiapina? A quetiapina é o quadriderme da psiquiatria, né? Na Dermato, você vê o quadriderme, tem lá um corticoide, tem um medicamento de tratar pereba, um antifúngico, um antibiótico, funciona para tudo, né? O quadriderme. A quetiapina é mais ou menos assim dentro da psiquiatria. Isso vai depender da dose, né? Ela atua como vários fármacos diferentes, dependendo da dose e da formulação. O que lembra muito um outro que a gente viu lá dos antidepressivos, que é a trazodona, né? Ele é disponível na formulação de liberação imediata e de liberação prolongada. Então, essa historinha aqui da loirinha com os ursos, esqueci o nome dela, da loirinha. Papai urso, mamãe urso, bebê urso. Isso aqui eu peguei do livro lá de psicofarmacologia. A ideia do cara aqui é mostrar o seguinte: doses baixas, 50 até 100 miligramas no máximo, a ação é hipnótica, certo? E aí a gente vai ver que ela tem as apresentações de quetiapina: 25, 50, 100, 200 e 300 miligramas. São cinco apresentações diferentes. Por isso que eu encho o saco de vocês para quando escrever no prontuário, não escrever paciente em uso de quetiapina um comprimido à noite. Tá, um comprimido de quanto?
de 25, 50, 100, 200 ou 300, dependendo de qual dose for, vai ser uma ação diferente. Então, e todas essas formulações, de 50 até 300, têm tanto liberação imediata quanto liberação lenta. De 25 só tem de liberação imediata. Então, quando a gente usa um medicamento de 25 miligramas, um comprimido de 25 miligramas de liberação imediata, a gente está buscando tratar a insônia inicial de um paciente. Quando a gente usa uma quetiapina XR, que é a liberação lenta, de 50 miligramas, a gente está tentando tratar a insônia de manutenção de um paciente, certo? Em doses de 100 até 300 miligramas, ela tem uma ação antidepressiva e levemente ansiolítica também, certo? Então você vai ver pacientes usando essa dose de 100 a 300 como um potencializador antidepressivo, certo? Ou um paciente bipolar em fase depressiva usando só a quetiapina de 300 miligramas e funcionando muito bem, que tem essa ação antidepressiva, ok? Quando passa de 300 miligramas até 800 miligramas, que é a dose máxima em bula, tem uma ação antipsicótica, certo? Ao final das contas, todas essas doses causam sedação, causam sonolência, ok? Então, qualquer que seja a dose, a quetiapina é muito atípica, já que praticamente não provoca nenhuma síndrome extrapiramidal em qualquer dose, nem elevação da prolactina. Por esse motivo, tende a ser um antipsicótico preferido em pacientes com Parkinson e que necessitam de tratamento para psicose. Pode causar um grande peso, termina com pina, pina ganha peso, particularmente quando administrado em doses moderadas a altas, certo? Então, os pinas têm essas características que a gente falou aí. E agora, a risperidona tem propriedade de antipsicótico atípico, particularmente em doses mais baixas. Quando em doses mais altas, ela se torna um antipsicótico típico, convencional, de primeira geração, visto que tende a gerar síndrome extrapiramidal e galactorreia, aumento da prolactina, em doses mais altas, certo? Tem uso preferencial não apenas na esquizofrenia e na mania bipolar em doses moderadas, mas também em outras condições em que possam ser usadas doses mais baixas ou moderadas de antipsicóticos, como em crianças e adolescentes com transtornos psicóticos. É um dos antipsicóticos mais seguros para serem usados na infância e adolescência, né? Tanto é que é aprovada para o tratamento de irritabilidade associada ao transtorno do espectro autista de crianças e adolescentes a partir dos 5 anos de idade. No final das contas, a partir dos 3 anos de idade, a gente já usa risperidona em paciente autista com irritabilidade e agressividade, né? Sintomas de agressividade, autolesão proposital, ataques de raiva, rápida mudança de humor e com transtorno bipolar a partir dos 10 anos, na esquizofrenia a partir dos 13. Eleva os níveis de prolactina, até mesmo quando em doses baixas, e tem um risco moderado de ganho de peso e dislipidemia. A paliperidona é um metabólito ativo da risperidona, né? Uma diferença farmacocinética entre a risperidona e a paliperidona é que essa última não sofre o metabolismo hepático, que já é a molécula pronta, não precisa da primeira passagem hepática para ser biotransformada, certo? Sua eliminação depende da excreção urinária e, portanto, são observadas poucas interações medicamentosas. Outra diferença farmacocinética é que a forma oral da paliperidona apresenta-se em formulação de liberação prolongada. Tende a ser mais tolerável e a produzir menos sedação, menos hipotensão ortostática e menos síndrome extrapiramidal. Embora isso se baseie em experiência clínica de relatos de caso, não em estudos clínicos comparativos. Também pode causar ganho de peso, resistência à insulina e diabetes, associado ao uso da paliperidona, bem como elevação de prolactina plasmática, praticamente tem os mesmos riscos que a risperidona. Ah, então qual que é a vantagem da paliperidona com relação à risperidona? A paliperidona tem injetável de depósito, chama Invega Sustenna. Não tem no SUS, uma ampola gira em torno de R$ 1.000 a R$ 2.000, é caro.
Tem uma ação ótima. Com relação a outros antipsicóticos injetáveis de depósito, como o Aldol e o Clopixol, tem bem menos efeitos colaterais, principalmente extrapiramidais, né? Tremores e tal. Com relação à prolactina, infelizmente, ainda tem ali uma piora. Ziprasidona, vocês viram um paciente usando ziprasidona essa semana? Algum de vocês viu, né? A principal característica diferencial desse medicamento é sua pouca ou nenhuma propensão a produzir ganho de peso. Isso é ótimo, né? E ele também é singular devido à maneira como ele deve ser administrado. Tem que ser administrado 2 vezes ao dia e junto com alimentos, porque a sua absorção depende ali de uma administração concomitante de cerca de 500 calorias para se ter uma boa absorção e uma boa eficácia. Foi um de vocês mesmo que viu. Eu lembro até qual paciente que foi que está usando a ziprasidona. Ele estava usando, se eu não me engano, 80 miligramas 2 vezes ao dia junto com os alimentos. Mas não estava tendo efeito suficiente, né? Efeito terapêutico suficiente, a gente solicitou o hemograma para avaliar a possibilidade de se usar a clozapina, porque ele já tinha usado quetiapina, já tinha usado risperidona, já tinha usado ziprasidona, dose máxima, e continuava com delírios, né? Então, a gente solicitou o hemograma para avaliar a possibilidade do uso da clozapina. Lurasidona é um dos antipsicóticos atípicos mais recentes, lançou no Brasil ano passado, nome comercial de Latuda, ainda não tem similar, ainda não tem genérico, ainda não tem como ganhar no SUS, mas promete muita coisa, né? É um antipsicótico efetivo, geralmente sem sedação, que assim como a ziprasidona e o aripiprazol provoca pouco ou nenhum ganho de peso e dislipidemia. Pode haver síndrome extrapiramidal moderado pela lurasidona, porém isso é diminuído se ela foi tomada à noite, né? A semelhança da ziprasidona deve ser administrada junto com 500 calorias do alimento, né? Para ter uma melhor eficácia. Tem também uma boa eficácia antidepressiva e também no transtorno de humor bipolar. A diferença dele para a ziprasidona: dá para tomar uma dose só ao dia, não precisa de duas, isso facilita a aderência ao tratamento. Com relação ao peso e tal, e a maior eficácia antidepressiva. Vocês lembram que eu já falei com vocês que a maioria das medicações, a maioria não, todos os antipsicóticos têm ação em diminuir a intensidade de sintomas positivos da esquizofrenia, mas que não tinham ação nos sintomas negativos da esquizofrenia? Pois é. A lurasidona, estudos recentes demonstram que ela pode vir a apresentar uma eficácia nos sintomas negativos da esquizofrenia. Como foi um medicamento lançado há pouco tempo de mercado, poucos estudos, a gente só vai saber se isso é real ou não daqui a alguns anos, quando alguns pacientes usarem lurasidona por vários anos seguidos, para ver se ela realmente foi eficaz em diminuir esses sintomas negativos, tá? A indústria produtora fala que sim, mas eles vão falar de tudo para vender. Não cabe a gente diferenciar o que é verdade e o que não é. Mas alguns estudos têm mostrado, sim, que pode ser que melhore. O aripiprazol, isso é ótimo. Ele é efetivo no tratamento da esquizofrenia, da mania, e também foi aprovado o uso para vários grupos de criança e adolescente. Tanto é que é um dos poucos antipsicóticos que tem a forma líquida, o que facilita a absorção em criança e adolescente. Qual foi o outro antipsicótico que a gente falou que usa muito criança e adolescente? Risperidona. Então, a indústria não é besta? São os únicos dois antipsicóticos que a gente tem na forma líquida, os de segunda geração, porque de primeira geração tem outros, né? De segunda geração, risperidona e aripiprazol são os únicos que têm gotas ou em suspensão oral, para agitar e dar na colherzinha, certo? Geralmente, não é sedativo. E uma importante característica diferencial dele é a semelhança com a ziprasidona e com a lurasidona, tem pouco ou nenhuma propensão em ganhar peso. Mas, diferente da ziprasidona e da lurasidona, não é necessário administrar com medicamento.
com alimento, quer dizer, para se ter uma boa absorção eficácia, né? Foi aprovado como antidepressivo para potencializar inibidores seletivos de recaptação de serotonina ou do ARNS no tratamento do transtorno depressivo maior. E também é observada uma boa eficácia dele, isso sem liberação, mas isso uma observação clínica, já não é experiência minha, é consenso entre os médicos de que ele é um ótimo potencializador também ansiolítico, certo? Funciona muito bem também. E aqui estão os nomes comerciais dos danados, as doses mínimas, máximas, isso em bula, isso pode mudar de acordo com a literatura, certo? Para vocês terem como referência. Beleza, e os benzodiazepínicos, os demônios da meia-noite, aqueles que dão sono para o paciente, que tiram o nosso sono, né? Esses aí são os famosos na boca do povo, calmante, né? Eu tomo tarja preta. Tão calmante, doutor. Faz 10 anos que eu tomo calmante. Vai ver, é o danado do bromazepam, lorazepam, alprazolam. Eles mais tomam por conta própria bromazepam e alprazolam. É absurdo isso, né? Quanto eles conseguem fácil essas medicações. Apesar de, lembrando a vocês, todos os medicamentos que a gente falou até agora são aquelas receitas de controle especial que vocês fazem, que a gente põe o nome do paciente lá, que tem aquelas linhas diferentes, que tem um lugar para farmácia lá e carimbar. Esses aí, benzodiazepínicos, o talãozinho de cheque azul, certo? Isso, teoricamente, iria restringir mais ainda o uso dele, né? Infelizmente, não é o que a gente vê, porque na mesma biqueira que o pessoal compra maconha, compra o Rivotril. Não sei como, mas pacientes meus lá do saúde já me falaram isso. Então, esses benzodiazepínicos são classificados de acordo com a sua potência e com a sua meia-vida. Eles atuam na transmissão GABAérgica, GABA, que é o principal sistema inibitório do sistema nervoso central, e tem os seguintes efeitos: eles são anticonvulsivantes, então o paciente chega em convulsão, no pronto-socorro, você pega a veia, você é anticonvulsivante. Eles são hipnóticos, causam sono, são relaxantes musculares, têm uma ação ansiolítica também e amnésica, né? Elas dão uma certa lacuna aí na memória, né? Essa ação ansiolítica é muito buscada em crises de ansiedade, né? E aí vai lá do início da aula, você lembra que a gente falou sobre a via de administração do medicamento. Um exemplo, o Rivotril sublingual. Tem essa, a gente tem essa opção. A absorção sublingual é mais rápida e mais indicada para se tirar um paciente de uma crise de ansiedade. Melhor do que a obstrução oral, que vai ter que passar pelo fígado, ser metabolizada, até chegar ao sistema nervoso central para acalmar o paciente. São medicamentos de baixo custo e, infelizmente, muito prescritos. As indicações clínicas, quadros ansiosos, principalmente nas crises de ansiedade, como resgate e no início do tratamento. Por quê? O outro medicamento, quercetina, citralina, citalopram, medicamento com ação preventiva da ansiedade, vai demorar 14 dias para iniciar o efeito. Até a gente achar a dose adequada, pode demorar um pouco mais. Então, nesse início de tratamento, muito melhor do que a gente deixar o paciente sofrendo é oferecer um conforto para ele, para que ele consiga dormir. Porque o cara chega lá no consultório, ele já está um mês sem dormir direito. Ele não consegue mais tolerar o próprio corpo. Ele anda arrastado, muito nervoso, chega à noite, começa a pensar em um monte de coisa, tem taquicardia, tem uma crise de ansiedade, ele parece que está infartando, vai dormir lá no pronto-socorro do Zerovelano. Então, no início do tratamento, a gente prescreve, explica: olha, isso aqui é por pouco tempo, já vai tomar por tantos dias, quando voltar aqui, a gente vai tirar, porque ele vai gostar, porque é bom, acalma muito rápido. Então, eles muitas vezes não querem parar de tomar, né? É indicado também para o tratamento de epilepsia, algumas específicas, principalmente ausência, né? As crises de ausência. Alguns tipos de insônia,
Síndrome de abstinência alcoólica, paciente com delirium tremens, a gente vai ter que abrir mão de um benzodiazepínico, né? Alguns quadros de agitação psicomotora, a gente faz até associado junto com o Aldol de forma injetável, a gente tem um midazolam injetável, a gente pode aplicar junto com o Aldol, e também utilizado como um sedativo pré-anestésico. No nosso caso, dentro da psiquiatria, a gente vai usar para quadros ansiosos, insônia, alguns tipos de insônia, e síndrome de abstinência de álcool. No pronto-socorro, a gente pode usar ali para agitação psicomotora de uma forma de resgate. Os efeitos colaterais: sedação, que é esperado, né? Diminuição da atenção, fadiga, dependência química, né? Gerando tolerância e síndrome de abstinência, alterações da consciência e incoordenação motora, isso sob o efeito da medicação, né? Aqui tem uma lista dos mais usados, os mais comuns que a gente vê. Então tem diazepam, clonazepam, bromazepam, lorazepam, midazolam, alprazolam. Esses provavelmente são os que vocês mais viram dentro do ambulatório de clínica médica ou de psiquiatria. Clobazam, que é o frisium, ele é muito usado dentro da neurologia, nessas crises epiléticas de ausência, ele é muito usado. E o cloxazolam não é tão usado assim dentro da psiquiatria, mas usado também dentro da neurologia. Tá, as características dos danados aqui, para a gente saber qual que a gente escolhe. É o seguinte, todo medicamento com meia-vida mais curta vai ter um início de ação mais rápido, para de fazer efeito mais rápido. Então dá um barato muito rápido. Isso favorece a viciar mais. Então todo medicamento de meia-vida curta tem um maior risco. Por que que o crack vicia mais que a cocaína? A mesma molécula, mas a fórmula de administração é diferente e o tempo de ação é diferente. Ele faz efeito rápido e com curtíssimo espaço de tempo. Isso vicia e faz buscar querer cada vez mais. É por isso que o paciente que toma o prazolam, ele vai querer tomar um cedo, uma tarde, uma noite, outro de madrugada, e vai querer tomar o tempo inteiro, porque funciona aqui por algumas horas, logo para. Funciona por algumas horas, logo para. Lorazepam, qual que é a característica dele? Lembrar do seguinte, L, liver, fígado em inglês, liver, é o dentre os benzodiazepínicos, o mais seguro naquele paciente que tem uma lesão hepática, porque é o que tem o menor metabolismo hepático. Então, pegamos um paciente dependente químico de álcool, que está lá no início do tratamento, a gente vai precisar de algum benzodiazepínico no início, porém eu não tenho aqui nenhum tração de fígado, nem o TGO e o TGP dele. Eu sei que ele é da turma do corotinho, da turma do combate, que vive com o pé inchado, mas agora decidiu tratar. Eu vou usar o lorazepam por segurança, certo? É o mais indicado para esses pacientes que possam vir a ter uma lesão hepática ou que realmente tem. Bromazepam tem uma meia-vida média, esses vocês não veem muito cardiologista prescrevendo, e dentro da psiquiatria, o que vocês mais vão ver a gente prescrevendo, o clonazepam e o diazepam. Notem que são os que têm meia-vida mais longa. Sendo assim, é mais fácil da gente desmamar futuramente. E uma coisa que favorece também o desmame com o Rivotril, ele tem apresentação em gotas. Então a gente tem o Rivotril de 0,25, 0,5 e 2 mg, e tem apresentação em gotas, onde uma gota equivale a praticamente 0,1 miligramas. Então o paciente está lá viciado em Rivotril 2 miligramas há 5 anos. A gente pega, troca para 20 gotas e vamos combinar? Já vai diminuir 2 gotas por semana e vai começar a tomar aqui essa quetiapina de 50 miligramas à noite, que vai te ajudar no sono. E ele vai fazendo uma troca cruzada da quetiapina, que não vai gerar prejuízo a longo prazo, para o clonazepam, que gera prejuízo a longo prazo. Ah, mas o paciente chegou usando o alprazolam há 10 anos. Eu consigo fazer isso e ir diminuindo a dose do alprazolam até parar? Não. Você vai ter que trocar ele para um de meia-vida longa e aí depois conseguir desmamar. É praticamente, extremamente difícil desmamar um benzodiazepínico de meia-vida longa. De meia-vida curta, é impossível. Isso dá dependência. Ok?
Drogas Z, Zolpidem e Esopiclona. Né? A gente tem essas duas opções. E vocês mais veem sendo usada o Zolpidem, está mais tempo no mercado, a Esopiclona, lançada em 2019 aqui no Brasil, acabou não pegando muito. Qual que é a diferença? Eles parecem que se ligam ao receptor GABA-A de um modo a não provocar alto grau de tolerância e suas ações terapêuticas. Dependência ou abstinência com a interrupção do tratamento prolongado, assim como o benzodiazepina. Então, aparentemente, não causa tanta dependência e tanto prejuízo quanto os benzodiazepínicos. Alguns estudos já demonstraram que pode vir, sim, a desenvolver prejuízo cognitivo de longo prazo, tal como o benzodiazepínico. Vamos aguardar para cenas dos próximos capítulos, né? O benzo está aí no mercado há muitos anos, ou as drogas E há menos tempo. E o benzo só foi descoberto que causava esse prejuízo todo depois que a merda já estava feita, vamos dizer assim, né? Depois foi observada essa dependência toda. Os efeitos colaterais principais dessas drogas E: pesadelos, sonambulismo e um gosto metálico na boca. Isso do sonambulismo é muito comum você ouvir paciente que usa Zolpidem falar que teve, que pegou o telefone, que pediu pizza e nem lembra de ter pedido pizza, saiu andando para a rua e pegaram ele em outro lugar e nem sabe como foi parar. Isso acontece muito, né? Então, a diferença entre eles: Zolpidem tem a formulação de liberação controlada, conhecida como CR, né? Isso amplia um pouco a duração dele do que de liberação imediata. Isso é um ponto negativo desse medicamento. Então, de liberação imediata tem um efeito de 2 a 4 horas, e o de liberação lenta diz que de 6 a 8 horas. O final das contas é, ele tem um início de ação muito rápido. Melhor o paciente já tomar deitado, para não dormir onde não deseja. Principalmente se for o sublingual, certo? A dose do Zolpidem vai de 5 miligramas sublingual até 12,5 o CR, né, de liberação lenta. E aí eu trago uma coisa interessante que faz a gente pensar. Os de liberação imediata, sublingual, 5 ou de 10 miligramas, a receita é receita de controle especial, tal qual a quetiapina, mirtazapina, olanzapina, qualquer um desses. Já o de 12,5, a vigilância sanitária exige que seja prescrito na mesma receita do benzodiazepínico, né? Isso já liga aí um estado de alerta para a medicação, né? A zolpiclona tem um tempo de ação um tanto maior do que o Zolpidem, né? De 6 a 8 horas, essa realmente funciona um pouco mais de 6 a 8 horas, mas com os mesmos efeitos colaterais do Zolpidem. Ok, passamos agora a falar dos estabilizadores de humor. Bom, lítio. Lítio tem sido o tratamento de primeira linha para transtorno bipolar há mais de 50 anos. Então, é aquele medicamento velho que funciona e que ainda não chegou outro para bater ele no mercado. Não funciona tão bem quanto ele. O mecanismo de ação dele ainda não é totalmente compreendido, apesar de ter tanto tempo de uso. Porém, existe evidência que o lítio exerce um efeito neuroprotetor, provavelmente devido ao downstream de seu mecanismo de ação primário, né? Ele parece promover uma expressão gênica de fatores de crescimento neuronal, o tal do BDNF, né? Regula a plasticidade neuronal e induz a limpeza de organelas não funcionais que poderiam contribuir para a morte celular. Nossa! Então, será que o lítio previne o Alzheimer? Já tentaram estudar várias vezes, ainda não tem nada comprovado de que o lítio possa ser tratamento para Alzheimer ou para prevenção do Alzheimer. Teoricamente, funcionaria. Na prática, não funciona. Na prática, qual que é a ação do lítio? Estabilizador de humor e diminuir o risco de suicídio. Essas são as duas indicações clínicas do lítio. Paciente bipolar, como estabilizador de humor, tanto na fase de mania quanto na fase depressiva, e pacientes depressivos ou bipolares com maior risco de suicídio. Formulação de 300, 450, né? Ele é aquele medicamento chatinho, que a gente vai dar o medicamento, dali uma semana, 10 dias, vai coletar o exame de sangue para avaliar o nível plasmático, porque
o efeito terapêutico é muito próximo do efeito tóxico, né? O efeito terapêutico, o nível plasmático deve estar entre 0,6 e 1,2, com um nível ótimo de 0,8 a 1, né? Passou de 1,2, tende a produzir efeitos colaterais. Quais são esses efeitos colaterais? A curto prazo, sintomas principalmente de intoxicação no lítio, sintoma gastrointestinal, dispepsia, náusea, vômito, diarreia, ganho de peso, queda de cabelo, acne. Então, vocês também que ouviram um paciente usando lítio e Rocutan, né? Então, a gente acabou trocando o lítio do paciente, se eu não me engano. Tremores, sedação, prejuízo da cognição e falta de coordenação motora. A longo prazo, ele é um medicamento tirotóxico e nefrotóxico. Então, por isso, a gente deve sempre, junto com a dosagem plasmática de lítio, monitorar TSH, creatinina e o cálcio. Por quê? Da mesma forma que ele atua como tireotóxico, pode ter uma toxicidade para a tireoide, também pode ter uma toxicidade para a paratireoide, sendo até mais comum o hipoparatireoidismo do que o hipotireoidismo causado pelo carbonato de lítio. Ok, tem alguma coisa a mais? Lítio, sinais de intoxicação a gente já falou, chegou um paciente no pronto-socorro com sinais de intoxicação de lítio e ínus de lítio, obviamente, a gente vai dosar o lítio sérico, vai hidratar bastante, né? Medir função renal, função tireoidiana. Se o nível plasmático de lítio tiver maior que 4, diálise. Por quê? Nefrotóxico. Ok? Beleza. Outros estabilizadores de humor. Sabemos que os anticonvulsivantes têm ação estabilizadora de humor. Todos. Mais ou menos. Bom, a gente vê que uns mais, outros menos. Um muito usado, divalproato. Depakene, Depakote, né? Trata mania. Trata depressão, nem tanto. Carbamazepina, beleza, muito usado na epilepsia. Trata mania, sim, como valproato. Trata depressão? Não trata bem a depressão. Lamotrigina. Trata mania? Malemar, muito mal. Trata depressão. Trata bipolar estável, manutenção do tratamento, funciona bem, né? Oxcarba não tem uma boa ação, topiramato não tem uma boa ação, gabapentina como estabilizador de humor não tem uma boa ação, assim como pregabalina como estabilizador de humor também não tem uma boa ação, certo? Pregabalina funciona muito bem para ansiedade. Como estabilizador de humor, paciente bipolar, não. Então, falando especificamente de cada um, o ácido valproico é comprovadamente efetivo para a fase maníaca aguda do transtorno bipolar e é comumente usado por um período prolongado para evitar a recorrência da mania, embora seus efeitos profiláticos não sejam tão bem descritos quanto seus efeitos agudos na mania. Pode ser utilizado uma vez ao dia, se for usado o Depakote ER, né, liberação lenta, ou duas a três vezes se for o Depakene, que é o de liberação imediata, né? Inicia com doses menores, vai aumentando progressivamente. A gente também faz a dosagem sérica, que deve estar entre 50 e 100, né? Quando em combinação com outros estabilizadores de humor, como o lítio, a gente prefere que ele esteja mais próximo da parte inferior dessa faixa terapêutica, de 50, para melhorar a tolerabilidade. Quando em monoterapia, a gente busca ficar mais próximo de 100, certo? Efeitos colaterais, isso é importante a gente saber, porque seja o que você for fazer da vida, psiquiatria, cardio, endócrino, chegou um paciente usando um estabilizador como esse, é interessante você saber os efeitos colaterais para ver se o paciente conta, pode ser ou não um efeito colateral daquela medicação. Beleza, queda de cabelo, muito, passo ao próprio. Ganho de peso, sedação, efeitos hepáticos e pancreáticos. É comum ocorrer. Toxicidade fetal. Então, a gente evita iniciar o uso em mulheres em idade reprodutiva. Por mais que não se tenha o desejo de gestação. Porém, vamos supor que essa mulher é uma bipolar, ela entrou em fase de mania, ficou hipersexualizada, foi para o forró e voltou grávida. Então, a gente tende a evitar
nesses casos, né? Complicações metabólicas, resistência à insulina, risco de amenorreia, ovários policísticos em mulheres com potencial de concepção. No laboratório, a gente sempre deve, além da dosagem certa, solicitar hemograma, porque pode vir a ter granulocitose, TGO, TGPM, lase lipase, por conta dos efeitos de lesão hepática e pancreática. Aqui estão as apresentações do divalproato e do depakene, né, que é o ácido valproico. O ácido valproico, liberação imediata, divalproato, liberação lenta e menor sobrecarga hepática. Beleza, a carbamazepina. Tem uma eficácia comprovada no tratamento da mania aguda e episódios mistos. Porque é difícil a gente manter o tratamento com a carga. Primeiro, não é a primeira linha, tratamento de segunda linha. As doses eficazes variam de 800 a 1.600, dividido em 3 a 4 tomadas. Quero ver você pegar um paciente em mania, eufórico, e fazer ele tomar remédio 4 vezes ao dia. Não é fácil. Não é fácil. Então a gente vai preferir muito mais medicamentos de administração uma ou duas vezes ao dia no máximo, né? A formulação de liberação lenta tem menos efeitos colaterais, mas também tem que ser dividida em duas tomadas, né? A ingestão do medicamento deve ocorrer durante as refeições e, por ser um potente indutor de enzimas hepáticas, ele é um potente indutor metabólico, então ele vai fazer com que a eficácia de outras medicações seja diminuída, inclusive a dele mesmo. Quando em doses mais altas, a própria carbamazepina faz eliminar a carbamazepina mais rápido. Olha que complicado. Qual outro medicamento que a gente já viu que faz isso? Paroxetina, professor. Paroxetina. Efeitos colaterais da carbamazepina: ataxia, diplopia, fadiga, náuseas, reações alérgicas cutâneas, sonolência, tontura e vômitos. No laboratório, dosar nível sérico, dosar hemograma, TGO e TGP pelos mesmos princípios do ácido valproico. Lamotrigina foi aprovada como estabilizador de humor para prevenção de recidiva tanto da mania quanto da depressão. É um dos poucos fármacos que parece ser efetivos na depressão bipolar, na fase depressiva, certo? Não sai, ela não é usada na mania. Ela é bem tolerada para o anticonvulsivante, exceto por sua propensão a causar erupções cutâneas, inclusive a síndrome de Steve Johnson. É raro, mas acontece, né? Que é uma síndrome fatal, onde se tem um sangramento generalizado. É terrível. As erupções cutâneas ocasionadas pela lamotrigina podem ser minimizadas, aumentando-se muito lentamente a dose do fármaco no início do tratamento. Então, a gente tem a apresentação de 25, 50 e 100 miligramas. Começa com 25 dias alternados por uma semana. Depois, mais 25 ao dia por duas semanas. 50 ao dia por mais duas semanas. Depois, que vai chegar na dose habitual de 100 a 400 miligramas. Esse aumento lento diminui o risco da lesão de pele. Essa questão do Steve Johnson, essa lesão de pele associada à lamotrigina, é muito explorada em questões de concurso. Já cansei de ver questões de concurso falando sobre isso, tá? Uma vantagem da lamotrigina é que é um anticonvulsivante bem tolerado durante a gestação. Então, isso nos abre um campo de uso. Os efeitos colaterais: ataxia, cefaleia, diplopia, distúrbio gastrointestinal, febre, insônia, náusea, vômito, sonolência, tontura e o mais temido, o rash cutâneo. Ok, passados os estabilizadores de humor, chegando nos psicoestimulantes, que todo mundo tem no mínimo uma curiosidade para saber. E aí, funciona? Posso tomar para prova de sêmio? É bem assim, né? Certo. Psicoestimulantes, temos dois no mercado: metilfenidrato, lisdexanfetamina. Metilfenidrato é o famosão, o mais antigo, Ritalina, né? O mecanismo de ação dele é de bloqueio dos receptores, bloqueio dos transportadores de noradrenalina e dopamina, interrompendo as bombas de recaptação, de modo que o neurotransmissor não seja transportado novamente para dentro do neurônio pré-sináptico, né? As apresentações que nós temos.
Eu disse que é a Ritalina. Hoje em dia existe a Ritalina e o Concerta. E existem três tipos de apresentação diferentes. A Ritalina de liberação imediata, a mais conhecida, a Ritalina de 10 miligramas, a baratinha, né? A metilfenidato IR. Metilfenidato sodas, esse nome feio mesmo, mas é esse nome, é Ritalina LA. Ela é de liberação ampliada, liberação lenta. Aí existe a apresentação de 10, 20, 30 e 40 miligramas. E tem um outro, que é o metilfenidrato Horus, que o nome farmacêutico, o nome industrial é Concerta. Ele tem de 18, 36 e 54 miligramas. Qual que é a diferença de cada um? Ah, aqui fica mais fácil. Beleza. Metilfenidrato simples, liberação imediata, meia vida de 4 horas. Metilfenidrato sodas, Ritalina LA, liberação de 8 horas. Metilfenidrato Horus, liberação de 12 horas. Aí vamos ver por que que é mais ou menos. Tem uma tapiaçãozinha aí nessas 12 horas. Então, vamos ver aqui que essa linha amarela é o metilfenidrato normal de liberação imediata. O paciente toma, tem um pico de ação, em 4 horas já não tem mais ação. Ele toma de novo, tem outro pico de ação, depois em 4 horas a ação vai se esvaindo e não tem mais tanta eficácia. O metilfenidrato sodas, que é o de liberação lenta, o Ritalina LA, a linha vermelha. O paciente toma, logo tem um pico de ação, se sustenta, por volta de 6, 8 horas, outro pico de ação e aí acaba o efeito. Já o Concerta, por que que é diferente e por que que essa meia-vida de 12 horas, esse tempo de ação de 12 horas é meio discutível? Ritalina, de liberação imediata, comprimido. Cápsula, perdão, cápsulazinha pequena. Liberação lenta, também cápsula, porém com uma propriedade de liberação lenta das moléculas de metilfenidrato que estão lá dentro, ok? Então isso quer dizer que você pode abrir a cápsula e colocar na água no Danone para a criança tomar se ela não conseguir engolir, beleza? Já o Concerta, que é esse metilfenidrato Horus, ele tem uma característica diferente da cápsula. Ela é uma cápsula revestida e na pontinha dela tem um buraquinho que vai ser destruído pelo suco gástrico. Chegou no estômago, essa pontinha é destruída pelo suco gástrico. O suco gástrico entra dentro da cápsula e vai fazendo com que lentamente vá sendo solto, vai sendo liberado o metilfenidrato que estava outrora aqui dentro. Então, você observa aqui, ele é a linha vermelha, que ele tem um pico de ação mais lento comparado ao Ritalina de liberação imediata, que tem aqui um pico de ação em 2 horas. Ele vai ter um pico de ativação equivalente a esse aqui, só depois de 5 horas. Então, ele tem uma ação por um tempo maior, mas ele demora mais para começar a fazer efeito. Então, você pode dar ele para uma criança que estuda à tarde, você pode dar ele pela manhã, ali pelas 8 horas. Lá pelas 10 horas, ele vai fazer o dever de casa dele. E quando for 1 hora da tarde que ele vai chegar na escola, aí sim o Concerta vai estar fazendo o efeito dele, né? Ao final das contas, não caiu muito nas graças do mercado, não é muito usado, vocês não vão ver muitos pacientes usando o Concerta. Vai vir mais o Ritalina e o Ritalina LA. Beleza. Outro medicamento, a lisdexanfetamina. São esses duas moléculas que são usadas para o TDAH. A lisdexanfetamina é um profármaco terapeuticamente inativo até que ele seja convertido em D-anfetamina, que é ativa no organismo. A gente toma a lisdexanfetamina, que é a prodroga, no sangue. Ele vai fazer a hidrólise, vai ser quebrada em lisina e D-anfetamina, que é a parte ativa, que vai ter aquelas ações na noradrenalina e na dopamina, que vai se manter na fenda sináptica. Certo? Nome, Venvance. Esse já está famosão também, né? Venvance de 30, 50 e 70 miligramas. Esse sim funciona por até 12 a 14 horas. Em média, 13 horas. É tomado em dose única pela manhã. Devemos ficar atentos porque diminui bastante o apetite. Não ficar de olho se a criança está ganhando peso, se não está ganhando peso. Essa diminuição do apetite com o Venvance fez com que ele fosse inclusive liberado para tratamento de compulsão alimentar.
dentro da psiquiatria, são essas duas opções de uso do Vemvance, ou TDAH ou compulsão alimentar. Isso aqui são alguns estudos que mostram a eficácia dele, né? Uma melhora significativa na atenção com o uso do Vemvance, a gente vê ao longo do tempo de ação, ok? Os efeitos adversos, os mais comuns, dor de cabeça, dor abdominal, gástrico, insônia, isso ocorre geralmente no início do tratamento, olha só. Inclusive, a diminuição do apetite é maior no início do tratamento, certo? Depois tende a ir diminuindo. Então, por isso que é importante a manutenção contínua da medicação. De domingo a domingo, a criança não tem TDAH só de segunda a sexta, enquanto está na escola. O TDAH é 24 horas por dia, 30 dias por mês, 7 dias por semana, é sempre. E a criança não aprende só na escola. Então, dois motivos para se manter o uso do Vemvance ou da Ritalina de domingo a domingo. Os efeitos colaterais vão ser menores no início, e à medida que você mantém a medicação por mais tempo, esses efeitos colaterais tendem a diminuir. Se a criança toma de segunda a sexta, sábado, domingo, para, depois segunda-feira volta, esses efeitos colaterais tendem a voltar na segunda-feira. Quando chega férias, então, que fica sem tomar as férias inteiras, e só toma dali um mês depois que voltou às férias, os efeitos colaterais voltam também. Então, à medida que você vai usando de forma contínua, os efeitos colaterais vão sumindo. E vão ficando só os efeitos benéficos da medicação. Beleza? Então é isso, TDAH é isso. Agora, outras drogas, a gente viu um paciente usando esse medicamento hoje para uso de cocaína, dependência química de cocaína. Medicamentos aversivos e outros medicamentos para tratamento de drogas de abuso. Naltrexona, ela é utilizada no tratamento por transtornos de uso de álcool e outras drogas. Qual que é o princípio dele? A euforia e o relaxamento produzida pela ingestão de álcool ou de cocaína ou de maconha estariam relacionados à liberação de opioides endógenos na via do prazer e de recompensa no sistema mesolímbico dopaminérgico. A naltrexona é um antagonista opioide puro, então ela vai bloquear essa liberação de opioide nesse sistema de recompensa. E aí faz com que o uso do álcool ou da outra droga não tenha prazer. O que o paciente de hoje falou foi isso, que ele está usando a naltrexona e agora ele cheira cocaína e não tem mais graça. Foi quando a mãe dele falou, por que você está cheirando ainda então? Né? Então vai diminuindo o prazer em usar a droga, não diminui o desejo de usar a droga. Mas com o tempo, à medida que você vai usando algo que não te dá mais prazer, vai perdendo interesse. O princípio é esse. Né? Então a dose é de 50 mg ao dia, uma vez ao dia. Os efeitos colaterais principais, ansiedade, cefaleia, insônia, náusea e tontura. Outro medicamento, esse infelizmente está fora do mercado, já faz uns 3 meses, né? Mas vou falar, porque a esperança é de que volte. É o disulfiram. Foi o primeiro medicamento liberado, né, pelo FDA, que é a Vigilância Sanitária Americana, né, para o tratamento de abuso de álcool. Ele associa reações físicas desagradáveis ao uso de álcool. Então, ele causa o chamado efeito antabuse mesmo, ele gera uma interação ali com o álcool, que gera muitos efeitos colaterais ao paciente, né? Como é que ele faz isso? Ele age no metabolismo hepático do álcool, inativando a enzima acetaldeído desidrogenase, que é responsável pela conversão do acetaldeído em ácido acético para ser eliminado pelo corpo. Como vai acumulando acetaldeído, vai gerar o efeito antabuse. Dor de cabeça, taquipneia, rubor facial, vômito, sudorese, vertigem, aperto no peito, palpitação, mal-estar, parece realmente que está morrendo. A sensação do paciente é essa, né? Ele é uma droga que acumula no tecido adiposo, demora cerca de 7 dias para se eliminar totalmente do organismo, né? A gente usa de 250 a 500 mg ao dia, e esse fato dele demorar 7 dias para se ajuda muito no tratamento pelo seguinte. Geralmente, o paciente está em tratamento de dependência química, principalmente por álcool. Chega na quinta-feira, ele para de tomar o remédio, porque depois sextou o bebê. Aí é a hora de tomar o cajibino com os amiguinhos. E aí tem a recaída e não melhora. Quando você faz isso com o disulfiram, você vai ter que elaborar muito bem o seu plano. Você vai ter que parar de tomar o remédio uma semana antes. E aí aquela vontade de beber já acabou. Alguém de casa já percebeu que parou de tomar o remédio. E vai ajudar o paciente a voltar a tomar o remédio.
certo? Esse medicamento aqui, antigamente as mulheres colocavam no feijão ou no suco do marido para ele passar mal depois com a bebida. Não pode. Risco de cadeia, xilindró, que o paciente deve ter consciência de que está usando o medicamento e que ele não pode ingerir nem ter contato com álcool. Então, quando você for prescrever um medicamento desse, faça com que o paciente assine o termo de responsabilidade, sabendo que está usando aquele medicamento, assine o prontuário junto, tá? Porque depois, se tiver algum problema, ele não te processa, né? Ele elimina o risco de processinhos e também facilita, inclusive, a aderência ao tratamento, que o paciente vai participar ativamente do tratamento, ele não vai ser uma cobaia, né? Acho que é isso. Ah, uma coisa também. Ele é tão potente essa questão com o álcool que, inclusive, nessa época, álcool nas mãos vai dar alergia na mão. O cheiro do álcool vai dar ânsia de vômito. Desodorante com álcool vai dar irritação na pele. Então, eliminar tudo que tem álcool, inclusive o vinagre. Não põe vinagre na comida, que vai passar mal também. Topiramato. Topiramato também é usado, né, para tratamento de drogas de abuso. Inicia com 25 a 50 miligramas. Durante a noite, uma vez por semana, e vai aumentando até 400 miligramas dia. Os principais efeitos colaterais: diminuição do apetite, alterações da memória, cálculo renal. Essa questão da memória e do cálculo renal é o mais observado no topiramato. Teoricamente, ele diminui o apetite, mas nem em todos os pacientes. Agora, memória a longo prazo e cálculo renal, isso é evidente, tá? A gente vai falar mais do topiramato na aula de dependência química, né? Só aqui, beleza. Ah, hoje falamos sobre esse medicamento. Um paciente nosso começou a usar o L-metilfolato, 15 miligramas dia. Agora eu vou falar um pouco sobre novas drogas que têm sido usadas dentro da psiquiatria. Algumas já liberadas no mercado, já para uso, outras em processo de liberação, que vocês provavelmente vão ver quando se formarem. O L-metilfolato, ele melhora a resposta ao antidepressivo no início do tratamento, melhora sintomas cognitivos ou de humor em pacientes com deficiência no MTHFR, pacientes com depressão, níveis de folato subótimos, como adjunto ao antidepressivo, pacientes com esquizofrenia e hiperhomocisteinemia, como adjuvante no tratamento antipsicótico, e pacientes com importantes alterações no MTHFR. Bom, eu expliquei. Ah, aqui eu deixei o slide, que beleza. Então é o seguinte: cerca de 70% dos pacientes depressivos já foi observado que eles apresentam uma mutação em uma enzima chamada MTHFR. O que esse raio dessa enzima faz? A gente ingere o folato presente nas folhas verdes escuras ou o ácido fólico que está presente no comprimido. Ele vai ser metabolizado em diidrofolato, tetraidrofolato, metileno tetraidrofolato e depois metil tetraidrofolato. Certo? Que é a forma ativa, a única forma que atravessa a barreira hematoencefálica e tem alguma ação metabólica no nosso organismo. Essa enzima aqui, o MTHFR, que faz essa conversão, 70% dos pacientes têm uma mutação dela que faz com que essa conversão não seja tão eficaz, podendo reduzir de 15, 30 até 70% dessa transformação do ácido fólico no produto final ativo, que é o metiltetraidrofolato. Aí, o que que acontece? Aonde isso influencia? Deixa eu achar ele aqui. Acho o metiltetraidrofolato. O ciclo do ácido fólico, o metiltetraidrofolato, ele é utilizado junto ao BH4, que é uma coenzima, quando associado ao triptofano, gera a produção de serotonina. Quando associado à tirosina, gera a produção de dopamina, que vai ser depois transformada em noradrenalina. Então, uma carência de triptofano, de tirosina ou de L-metilfolato, que é a forma ativa do ácido fólico, ou de vitamina B12, vai estar associado a uma diminuição na produção de serotonina, dopamina
e noradrenalina. Vocês viram que a maioria dos medicamentos antidepressivos, os filhos que a gente viu, aumenta a circulação deles na fenda sináptica, mas não aumenta a produção. Você usando ali metilfolato, muitas vezes, se tiver baixo de B12, você vai associar ao B12, você pode aumentar a produção da serotonina, dopamina e noradrenalina. Triptofano e tirosina. Vocês provavelmente já viram dietas com suplementação de triptofano, usar o triptofano sintético. Isso não foi comprovado cientificamente que vai fazer alguma diferença. Por quê? Foi observado que na dieta geral, o nível de triptofano e de tirosina já é suficiente nesse imbróglio todo aí. Então você não precisa suplementar triptofano além da B12 e da MTHFR e da L-metilfolato. Ele já está presente na dieta, já é suficiente, tá? Lógico, se a gente indicar dietas do Mediterrâneo, comer menos porcaria, mais amêndoa, mais castanha, tomar mais suco, mais frutas, vai melhorar, né? Mas, em geral, já está na alimentação do cidadão e essas orientações dietéticas a gente faz para todo paciente de toda forma, né? Beleza. Outra droga, acetamina. Acetamina foi liberada já nos Estados Unidos, já foi liberada no Brasil e já tá. Recebi ontem uma mensagem para seleção de pacientes pro HC, para fazer teste lá. Então, acetamina é um antagonista não competitivo dos receptores N-metil-D-aspartato, NMDA, né? Esses compõem o sistema glutamatérgico, que é o principal sistema excitatório do sistema nervoso central, né? Revisões de literatura indicam que a acetamina ou outros moduladores de receptores NMDA representam uma base promissora no que diz respeito ao seu rápido tratamento. E sugere que em doses subanestésicas, a acetamina seja capaz de aumentar os níveis de glutamato. E está entrando no mercado como uma droga para diminuir o risco de suicídio. Ela tem sido de grande eficácia nos casos de alto risco de suicídio. Como é que vai ser aplicado? Como é que foi liberado para ser comercializado no Brasil? Assim como foi liberado para ser comercializado nos Estados Unidos. Spray nasal. É igual aqueles Buzonide que a gente vê no otorrino, corticoide nasal. Vai ser a mesma coisa, porque ali você consegue colocar em microgramas. Vai vir uma dose muito pequena, com alto campo de absorção, que é o intranasal, e tem uma ação muito rápida no risco de suicídio. Uma melhora muito rápida da depressão, por agir no sistema excitatório, certo? A N-acetilcisteína. Ela vem apresentando eficácia nos estudos relacionados a toque, tricotilomania, skin picking, ficar cutucando e jogo patológico. Hoje é mais usado para quê? Tricotilomania, arrancar os cabelos. Certo? A sua ação terapêutica ocorreria por meio de sua atividade antioxidante e ação reguladora glutamatérgica, né? Inconveniente. Acetilcisteína é aquele que a gente usa na pneu. Paciente com tosse, ajuda a ser um expectorante e tal. E a gente usa 600 mg dia. Não sei se alguém de vocês já usou Flimocil ou acetilcisteína. 600 mg dia já dá um certo desconforto intestinal, uma diarreia considerável. E a dose terapêutica para tratar tricotilomania é de 1.800 a 2.400 mg dia. Então pensa no tamanho do estrago, né? Funciona? Funciona. Tratei uma vez uma paciente com tricotilomania, porque ela tinha uma difícil aderência a outros medicamentos, porque preconceito com medicamento. Aí eu ofereci essa hipótese do medicamento que, teoricamente, para ela é um medicamento de livre comércio, não precisa nem de receita e tal. Melhorou a tricotilomania, mas daí chegou a caganeira, ela desistiu também do tratamento, né? Não deu muito certo. Ok, pessoal, essas foram as referências bibliográficas para se montar a aula de hoje. Faltam alguns minutos aí. Por favor, se tiverem alguma dúvida, falem agora ou se calem para sempre. Deixa eu achar um cotô aqui. E aí, deixa eu ver aqui o chat se tem alguma coisa. Quetiapina não causa prejuízos cognitivos a longo prazo? Não.
Por que não tratam insônia com ele? Só não usa mais no SUS porque é caro, mas usa-se muito para tratamento de insônia. Murilo, paciente com TAG ou depressão, se usar Ritalina, tem alguma complicação ou piora? Sim, piora a ansiedade, né? Depressão, não. Depressão, em algumas vezes, casos graves, ele é até usado como um potencializador, né? Mas a ansiedade vai piorar a ansiedade, certo? Tanto é que quando tem comorbidade de TDAH e transtorno ansioso, a gente deve iniciar o tratamento da ansiedade junto com o TDAH, senão a tendência é piorar. Paciente com depressão e uso de lamotrigina, aí migra para mania. Devo então tirar a lamotrigina e colocar para mania? Sim. Ou posso manter a lamotrigina? Não vai sair da mania se manter a lamotrigina. Então, a gente deve usar o medicamento indicado para o estado que o paciente está no momento. Teve alguém até, acho que foi da turma de vocês que estava comentando comigo sobre bipolar. E, infelizmente, é isso. Bipolar é mania, depressão e vai. E se for um tipo quetiapina? Quetiapina é o quadriderme. Só se ajustar a dose, né? Quetiapina, se você for ver o protocolo para tratamento de bipolaridade, quetiapina vai estar lá com cruzinha positiva em tudo. Mania, depressão, o que for. Mania, doses mais altas. Depressão, doses mais baixas. Por aí vai, né? Funciona muito bem. Questão é o ganho de peso, né? Questão do efeito colateral, que com a lamotrigina não teria tanto. O que ajuda o paciente bipolar a se manter estável? Terapia, atividade física, autoconhecimento, aderência ao tratamento, né? Não usar bebidas alcoólicas, evitar mudança de ciclos, tipo ir trabalhar na madrugada, essas coisas que possam vir a descompensar o paciente. Ok? E aí, pessoal, todo mundo manjando muito de psicofarmacologia? Nenhuma dúvida? O negócio é tenso, né? É muita coisa. É muita coisa, mas, moçada, vai pegando jeito. Vocês vão pegando jeito na prática. O bom é pegar, saber das principais drogas, os principais efeitos colaterais, porque é hora que vocês chegarem no PS ou no pronto-socorro, tô com isso, quais medicamentos você usa? É isso. Ah, então pode ser um efeito colateral desse medicamento. Ou então, tá encabulado que seja, mas não é. O principal é isso. E a ação terapêutica, a manutenção da terapia, as doses, indicações, vai pegando para a prática. Beleza? Semana que vem falaremos sobre psicose ou dependência química? Deixa eu lembrar. Psicose. Depois sobre dependência química. Beleza, moçada? Alguma dúvida? Nenhuma? Então, sextou. Até. Fiquem com Deus.